Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje estou aqui no Ipiranga. Vou mostrar para vocês aqui o estrago que o vento fez aqui ontem, né? No final da tarde de ontem. Botou essa torre no chão. Esse vento também derrubou, destelhou o telhado, né? Tem um pessoal já arrumando ali, ó. Como vocês estão vendo ali. Muito forte. Aqui embaixo derrubou algumas árvores aqui embaixo. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês lá. É uma antena grande, né? A antena da empresa aqui. E aí, ó pra isso. Ó o estrago que fez. Ó pra isso aqui, pessoal. Né? Que potência desse vento, viu? Olha pra aquele lá. Esse vento desce na cidade aí, pessoal, o estrago era maior. Porque tem muitas casas de adubo, né? E aí o risco é grande de o vento derrubar. Olha pra isso aí. Olha. Você é doido. Agora eu vou passar aqui agora umas árvores ali que ele derrubou também. Vou mostrar pra vocês. Olha pessoal, aqui. Olha o estrago que fez aqui. Meu Deus do céu, que violência desse vento, né? E são umas árvores altas, fortes, né, pessoal? Conseguiu derrubar, né? Ainda bem que não tinha animais embaixo, né? Que com esse tempo os animais procuram muito sombra, né? E aí, ainda bem que não tinha. Olha pra isso, pessoal. Olha ali também, ó. Torou. É isso aí, né? São coisas de Deus, né? Coisa natural aí, naturais que acontece. Mas assusta, né? Assusta bastante. E aqui, aqui já limpou aqui, já consertou a cerca, derrubou a cerca também. E tem aqui embaixo tem outra área que tem umas árvores altas assim. O estrago foi maior ainda. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês lá. Ali também, pessoal, ó. Derrubou também perto da casa. Muito perigoso. O pé de coco também, ó. Na cepa, ó pra isso. Usando ano branco, ano preto, quer dizer. Ó, pessoal. Aqui também, ó. O estrago que fez aqui. Caiu em cima da rede. É porque a Coelba já veio arrumar, né? Torou ali, ó. Fechou a estrada. Olha pra isso aqui, ó. Os matos tudo virados. Isso foi ontem, finalzinho da tarde pra noite, né? Pra isso. Fechou a estrada. Derrubou a rede. Olha pra isso. Tudo torado. Fecha a porta aí, Led. Tapa aí o pessoal aqui passar de moto, mas eu vou passar. O vento foi forte, pessoal. Forte, forte mesmo. E derrubou vários telhados aqui, né? Na região aqui.